Osíris é um deus da mitologia egípcia, oriundo de Buzíris, no Baixo Egito. Foi primitivamente a origem da força do solo, que faz a vegetação crescer. Disto derivou seus atributos posteriores, que exaltam como o inventor da agricultura e, consequentemente, o propiciador da civilização, da qual se tornou uma espécie de patrono. Mais tarde, seus mitos passaram a representá-lo como mítico faraó que teria governado o Egito em tempos imemoriais, sendo traído pelo seu próprio irmão, Seti, que o matara para obter o trono. Osíris, vencendo a morte, renasce no além, tornando-se o senhor da vida após a morte e juiz dos espíritos que lá chegam. Embora a trajetória de Deus da vegetação para Deus da vida após a morte parece ser desconexo e incoerente, o que há de incomum nessas atribuições é o conceito de ciclo da vida e renascimento de tanto da vegetação quanto a passagem para o além. Assim, pode-se dizer que, resumidamente, Osíris é o deus do renascimento. Osíris foi um deus mais popular do Antigo Egito, cujo culto o remontava às épocas remotas da história egípcia e que continuou até a era greco-romana, quando o Egito perdeu a sua independência política. Marido de Ísis e pai de Horus, era ele quem julgava os mortos na sala das duas verdades, aonde se procedia a pesagem do coração ou de algum transtorno mental. Osíris é sem dúvida o deus mais conhecido do Antigo Egito, devido ao grande número de templos que foram dedicados por todo o país a ele. Osíris também é um deus que julgava a alma dos egípcios se ele ia para o paraíso ou um lugar que havia muita fartura. Para os seus primeiros adoradores, Osíris era apenas a encarnação das forças da terra e das plantas. À medida que seu culto foi se difundindo por todo o espaço do Egito, Osíris enriqueceu-se com os atributos das divindades, até que, por fim, substituiu a religião solar. Por outro lado, a mitologia engendrou uma lenda em torno de Osíris, que foi recolhida fielmente por alguns escritores gregos como Plutarco. A dupla imagem que ambas as fontes chegou até nós deste deus, cuja cabeça aparece coberta com a mitra branca, e a de um ser bondoso que sofre uma morte cruel, e que por ela segurava a vida e a felicidade eterna de todos os seus protegidos, bem como a de uma divindade que encarna a terra egípcia e a sua vegetação, destruída pelo sol e a seca, mas sempre ressurgido pelas águas do Nilo. Segundo Diodoro Sículo, os primeiros egípcios, logo que surgiram, olharam para o céu e ficaram com o temor do universo, e imaginaram dois deuses eternos, o Sol e a Lua, respectivamente Osíris e Ísis. Osíris significa muitos olhos, um significado apropriado para representar os raios do Sol, que vêem tudo, tanto a terra quanto o mar. A representação mais antiga e conhecida de Osíris é datada de 2019 a.C. Sua representação mais comum correspondia à de um homem mumificado com a barba postiça, com o braço que emerge do corpo cruzado sobre o peito. Ele segura um cajado e o açoite. Na cabeça de Osíris apresentava a coroa Atef, isso é, uma coroa branca com duas plumas de avestruz. Em algumas representações, poderia ter um urauels, uma serpente, sobre a coroa e uns cornos de carneiro. Poderia também ser retratado como uma múmia deitada, de cujo corpo emergia espigas, Osíris vegetante. Esta representação está associada a uma prática dos egípcios que consistia em regar uma estátua do deus feita na terra do trigo. Estas estátuas eram depois enterradas nas terras agrícolas, acreditando-se que seria a garantia de uma colheita próspera. Este costume era atestado desde a pré-história do Egito até a época de Ptolemaica.
Os cultos a Osíris eram muito comuns e são registrados a partir de 2400 a.C. Por esse motivo, diversos templos foram erigidos em sua homenagem. Essas celebrações ocorriam anualmente por volta de 2000 anos antes de Cristo, as quais eram promovidas em festivais e marcavam todo o ciclo da vida, do nascimento, da morte e do renascimento, além da bênção da fertilidade. Por isso, Osíris é o deus do julgamento e da vegetação, sendo considerado um dos mais importantes e populares da mitologia egípcia.